pode trocar as alianças aí, por gentileza. Aê, fulano, Maze Bank. Fotinha. Ó, Paulo, ó. Paulo, eita, pô! Lê aqui, Paulo. Paulo, tu vai falar se ele aceita ser a mulher dele e se ela aceita ser o homem dele. Manda aquela parte de na saúde, na doença e tal. Manda aquela parte, galera. Maze Bank, você aceita ser a esposa de fulano? Aceita. Ah! Fulano, você tem algo contra, né? Você aceita ser depois esposo de Maze Bank? Caiu. Alguém protesta? Gosta. Alguém tem algo contra? Eu aqui, ó. Não tem. Que isso, cara? Não, gente, cadê as madrinhas? A gente tem que defender isso. Você não vai, Você não vai, pra esse casamento acontecer, tem que ter um sacrifício de sangue. Eita, Maria. Passa o padre. Que isso? Então, tchau, padre. O Caioba, ele tem muito sangue. Que isso? Ele tem muito sangue de sangue. Pessoal, calma. Bota a galinha no meu. É mentira, galinha. Paulo Plínio, leva ele. Deixar os votos aí de declaração de Maze pra fulano, de fulano pra Maze, correto? Eita. Pós isso aí, quem quiser reprovar e não deixá-los casar, ainda tem direito durante os votos. Acabando o voto dos dois, vou vos declarar homem e marido e mulher. Alguém entendeu alguma coisa? Eu vou gaguejar. O cara engoliu um repetidor de Wi-Fi na garganta. Olha aí pra mim no meu voto. Lê o que tá na Bíblia aqui, senhor, por gentileza. Posso falar? Pô, chat. Olha aqui nos meus olhos. Chegou cedo. Ô, gente. Chegou cedo, Enzo. Cala a boca, Enzo. Deixa ela falar. Você começa, não? Pode começar, então. Pessoal, vamos fazer a doação aí pro casamento. É 1.208. Pode começar. Já doei 50 mil. Achando que eu sou da caridade, cuzão. Não, você é um imbecil que tá no casamento de peneta pra comer salgadinho. Eita, Calma aí, limpa. Tamo no momento do voto aí, Napolitano. Segura aí, Napolitano. Ô, seu Noia, do vocabulário fraco. Você sai daqui que o casamento tá rolando. Para aí, Napolitano. Segura aí, Napolitano. O vocabulário fraco. O cara tem nome de sorvete e quer fazer graça. Fulano, comece seus votos aí, por gentileza. Depois positivo. De comprar um tênis de 25 mil com dinheiro da cidade. Positivo. Bom, tá casamento dos meus tios. O meu voto aí, né? Felizmente é questão de afinidade. O quê? Cara, não é possível que tu não escreveu o seu voto de casamento. Ele não escreveu. Ele vai ter que falar alguma coisa. Fala muito alto aí, ô Ciclano. Só interrompendo um pouquinho aqui, que doação de um real não vale. Calma. Afinidade. Calma, pai. Bom, temos aqui aí testemunhas, meus amigos aqui, à minha esquerda, e o Jamal ali também. São testemunhas aí do quanto eu batalhei aí por esse casamento, né? Sim, sim. Tô correndo atrás aí, já vai fazer 3 anos. Pô. Sempre estive aí disposto e com vontade aí. Infelizmente aí por pequenos empecilhos da vida aí, acabou não acontecendo aí previamente. Mas agora aí vai casar, vamos finalmente casar aí, né? Livre, espontânea vontade. Queria dizer aí que hoje eu vou entrar em campo, descalço no campo de barro, vou ser feliz. Meu Deus. Calma. Finalmente. Você é fofo, fulano. Gostaria de agradecer poder gravar a presença dos meus filhos aí. Isso, cara. Grava pro padre, ô fulano, interrompendo. Os votos é pra mim, pra você falar desse sentimento. Você não sabe ter votos. Me sinto muito feliz. Como... muito alegre. Muito emocionado também. Dá logo ver. Sim, a gente tá percebendo. Enquanto deixa o papai lá.
E eu aceito aí. Eu aceito o piano, mano. Galera, durante a declaração, se alguém quiser, se alguém quiser protestar, vocês podem, viu? Agora silêncio de todos os convidados aí pra Maisie Winkle falar aí um pouco sobre os votos aí, sobre o seu futuro marido aí, atual noivo fulano. Eu aceito aí. Ficou silêncio? Aí. Ela tá calma aí. Fotos dela, ela escreveu, com certeza. E essa mula não escreveu nada. Ah, tá. Ó. Eu me apaixonei por você. Não foi pela sua aparência. Nem por causa do seu corpo. Óbvio. Nem por qualquer outra coisa fútil. Me apaixonei por você, pela pessoa que você é. Não precisei te tocar. Não precisei te sentir inteiro. Mas desde o primeiro instante eu senti que seria você. Eita! Meu coração te escolheu. A sua risada. O seu jeitinho de falar. Tudo em você me completa. E até as suas lacrações. Eita! Eu só quero você. E eu sei que a gente vai construir muitas coisas juntos. Oi! E eu vou te amar pra sempre. E conta comigo sempre. Te amo, príncipe. Aprende aí, ô fudido! Agora fala se ele aceita. Ele merece! Marido e mulher. Agora é pra falar? Tá. Essa é a diferença das mulheres. Fala, eu vos declaro marido e mulher. Poesia bonita, mas eu já vi essa daí no Clipe Core, a Clínica do Amor, que passava na Record, às 6 da tarde. Cavalo. Não aceitam certo. Se casar com o outro e serem felizes para sempre? Tanto fulano, tanto Maisie Bank? Aceito. Aceito. Então é isso, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar, oi, passar o pote. Tem protesto. Calma aí, tem protesto aí. Fala, Cupincha. Fala o protesto aí, Cupincha. Posso falar? Deve. Por favor, ouvi o protesto também. Seguinte, mãe, eu tô aqui pra te proteger. Esse cara não vale nada. Nunca valeu. Certo. Já que ele protestou, precisamos de mais um discurso aí de um dos padrinhos, de uma das madrinhas. Vou estar escolhendo, certo? Vou pedir pro Pedrada fazer um discurso aí mediante ao fulano, depois a madrinha vai fazer aí mediante a Maisie, certo? Bora, Pedrada. Agiliza, você é o mais antigo aí dos padrinhos. Conserta isso, Pedrada. Vai, Pedrada. Conserta isso do protesto. Vai, Pedrada. Ele tem que consertar. Quem conserta o protesto é o madrinho. Isso aí eu vi na Rasputia. Madrinha, foda. É o padrinho, foi mal. Isso aí eu vi na Rasputia quando dá uma lançada na bunda dela que ela sai correndo. Bunda. Pedrada, acorda. Pedrada, eu preciso que você cancele o protesto. Tá rotando. Todo mundo percebeu que o velhote aí tá forçando o cara a casar, né? Não tá, relaxa. Já tá, não. Tranquilo, vou chamar então o vovô pra defender o protesto aí. Eu não consigo defender. Vai lá, vovô. Você vai ter que defender. Deu um passo à frente aí do lado dele. Fulano? Positivo, mediante ao protesto aí do Cupincha. Defende ele, vai lá, velho. Não, mas eu concordo com ele. Meu Deus! Jamal, vai lá, Jamal. Você vai, Jamal. Defende, vai, Jamal. Ajuda. Alguém ajuda, pelo amor de Deus. Vai, Jamal, defenda. Bom. Ai, linda. Tô me sentindo o pessoal quando é preso. Solta. Que não tem direito de escolher advogado, tá ligado? Ministério Público, tu nem conhece. Jamal, fala aí, Jamal. Vai, Jamal. Não corre, tá? Eu queria dizer, Maisie, que ainda dá tempo de você desistir. Eu peço que o Jamal saia, Jamal. Se retire, por gentileza. Em nome do padre Nine, você vai ter que defender, Nine. Agiliza. Galinha. Eu defendo, meu querido irmão fulano. O que a galinha aqui na frente tá falando? Cara, cala sua boca, cara, porra! Ele tá chorando, tá emocionado, gente. Pô, eu perdi, cara, você sabe que eu sou burro, cara. Calma, deixa vai, fala, falar. Defende calma. Ele, vai, Nani. Ele precisa de 3 minutos. Eu defendo meu querido amigo fulano. Cara, que passa todos os dias aí comigo da sua vida, todos os momentos. Eu tenho certeza que ele é um homem certo. Para a Maisie Winkle e tudo que o filho dele, merda, que estava preso, falou é mentira. Porque ele nem deveria estar aqui. Concordo. Pode cagar no colo do Tijamal, Gaia. Pode cagar no colo do Tijamal. Vou chamar agora uma madrinha para defender. Ai,
Amiga! Calma, calma, calma. Meu Deus do céu, calma aí. Ah, não! Ah, não. Meu Deus do céu! Meu Deus! A Gaia valida! A Gaia! Calma aí. Fez cocôzinho? Esse cara é engraçado. Meu Deus. Vai, solta tudo, aproveita. Esse cara é bom demais. Você vai limpar a Gaia? Eu vou limpar, limpar a Gaia. Ai! É, o Leozinho tá jogando aqui. Ai! Pronto. A vem cá, eu vou te ajudar. Gaia. Vem cá. Mamãe tá cagada! Criança acabou no meio do casamento. Tomara que o Deixido continue na sexta-feira. Segura o porco pra cagar. Porra, não é possível. De exemplo pra todos aqui hoje. Uma relação de muito bom humor, muita risada. Cala a boca, demônio! O que a Maisie e o fulano construíram juntos serve de exemplo pra todos aqui hoje. Calma, calma, calma. Que isso, ela tá querendo falar alguma coisa, calma. Pegou errado, não pegou não, cara? Peguei o errado? Pegou errado, cara. Ah, ok, o que é isso aqui? Posso ler? Pode ler. Alguém tampa a boca do meu filho ali. Por que que não é pra ouvir nada, não? É pra Maisie ler. É pra Nath. É pra Nath. Pra Nath, eu acho. Deixa a Nath ler. É pra Nath? Não, deixa a Nath ler. O padre me sai daqui. Me sobressai daqui. Ele te chamou de demônio? O que é que tá repreendido? Juntos, serve de vai vocês limpar ela aqui, ó. Relação de muito bom humor. Vai que faz isso, pegar a fralda ali, ó. Muito amor. Quem vê o amor de vocês descobre que... Eu vou colocar ela aqui, vocês vão pra ela. Já passaram, cadê? Passam, nada mais forte do que a vontade de vocês de ficarem juntos. E quem chega... Peraí que tem que descer aqui um pouquinho. Tá aqui, ó. E quem chega aqui mais perto ainda cá, de vocês vê que... Pede pra alguém te ajudar. Gracinhas, me ajuda aqui, Adolfão. Ô, Caio, ajuda aqui, cara. Vocês não prestam. Que dê a proteção que tem um pelo outro. A forma que vocês cuidam consegue, do... Ela flashou. Não, sozinho eu não consigo não, cara. Não sei nem se sei cuidar com o que tipo nessa. Calma aqui embaixo aí. Ah, Gaia. Calma, Gaia. Não, não, mãe. Ela quer ser pedagoga, tio. Vai lá, mano. Bota a marca aí, bota a marca. Ela quer ser pedagoga, meu. Passa o lencinho, passa o lencinho aqui, ó. Que pariu, velho. Ô, Muda, eu vou casar amanhã, mano. Vem cá. Ô, Muda, eu vou casar amanhã. Não, Gaia, deita aí, Gaia. Peraí, mano, acho que eu vou empurrar nessa muda um dia. Vamos, tio. Ah, Gaia. Cá. Segura ela. Peraí, Gaia. Tem que te limpar, Gaia. Vira, tem que virar ela. Calma. Alguém passa o lenço umedecido. Tem que pensar no lenço umedecido. Eu já falei, vai lá pra frente então, caralho. Não, cara, é o doido. Cara, quem tá ensinando ela a falar palavrão nessa porra quem, aqui, né? Mano? Papo reto. Você tá falando? Ué, du... Cacete, pode falar, Gaia, cacete. Cacete. Nossa, vai tá fedido, viu? Tá reta, né, Dolfão? Nossa, colocar a fralda aí agora. Só colocar a fralda aí, ó. Ó. Perfeito, perfeito, galera. Perfeito. Duvido que tá cagada dentro dessa fogueira. Obrigada. De nada. Você falou levar a Gaia na fogueira? Agora vai contar pro papai, viu? Não, vai me botar na fogueira? Por isso a mamãe prefere a mandaca. Ninguém falou que vai jogar você na fogueira não, Gaia. E se a mamãe prefere a mandaca? Não, eu nunca te jogaria na fogueira, Gaia. Nunca. Pronto, limparam ela? Sim. Precisamos de todos os irmãos, mas limpamos. Ela queria pular dentro da fogueira aí, pô. Ah,
ia me levar a fogueira, mamãe. Não pode. Aqui, ó, quentinha. Papagaia, solta a gaia, deixa ela andar, tio. Quer puxar? O que você tá fazendo aqui? Ah, sujando porra do bagulho, velho. Passar um colete? Vamos correr, Gaia, vamos correr, Gaia. Vamos correr, vamos correr. Vamos correr, vamos correr. Não, não, perto da fogueira não. Vamos correr longe da fogueira. Qual é seu nome? É seu nome, Gaia? É. Gabigol, Gaia. É o preferido. Preferido da Gaia. Ai, buceta. Você matou a mamãe. Não, foi sem querer, foi sem querer. Não, não, não. Essa sem querer não, aplica nele, Gaia, é isso mesmo. Aí, ó, você não consegue bater. Ai, ai, Gaia. É a Gaia. Desculpa, falei desculpa. Vou falar, papai. Adolfão. Oi. Vou contar um segredo, vem cá. Acendendo. Que foi? E foi o gado do pai da noiva. Meu preferido. Oi? Você é irmão filha. Preferido da Gaia. Gaia. Tem um Gabigol. Fala aí pro irmão Miro aí, ó. Você não falou com ele? Milo? É, irmão Miro aqui, ó. Gaia, chama ele assim. Milo, é o... Milo, Milo. O mais braço aqui, da família, ó. Fala. O mais braço da família. Não mesmo, tá? Fala, o irmão Miro. É eu aqui, Gaia, ó. Não, Gaia, que é o Gabigol, Gaia. Aqui, aqui, é seu preferido. É o outro ali. Ali, ali. Não, é aqui, ó. Esse aqui, esse aqui. Ai, meu irmão Miro. Tudo bem? Aham. Tá assim, ó. Fala assim, o mais braço da família. É, não, o mais braço é o Gabigol. O mais braço é o papai. Eu sou o quê? Eu sou o quê, Gaia? Eu sou o seu papai. Nossa, mano. Seu papai. Imagina quem for bom, então, né, mano? Papai. Papai, papai é melhor. É isso mesmo. Pode, cara. Não abandona eu posso ir de agora? Você só tem escudo. Salva de tiro ponto agora? Só. Só tem escudo sobrenome? Aí, fulano, você é um otário, viu? Só escuro sobrenome. É sério isso, irmão? Tem sim. Você é um otário. A ideia do Peppa, quer dar tiro pro ele. Peppa, a parte da porra. Tá me empurrando aqui, tem a criança aqui, ó, papai. Tem uma criança, ela que é o papai dela, tá meio... Papai dormiu, eu acho. Ê, Raridade, presta atenção aí na sua filha, rapá. Essa muda é apaixonada por mim, velho. Sabe na escola que você briga com a pessoa, com a menina, aí chega no terceiro ano, tu come ela e... Não vai ser ali, então, salva de tiro. Faculdade de junta, sabe, tem cinco filhos. Ela vai falar teu nome. Ela é louca por mim, só não fala. Pessoal, vamos pegar o seu de artifício aqui. Massa. Oi, oi. Aí, rapaziada, a gente vai fazer uma coisa diferente aqui hoje, fechou? Dá o seu papo. A noiva vai jogar o buquê, eu vou jogar uma bala aleatoriamente aqui em alguém. Meu, que isso? Eita, porra, tá ele aqui, tá aqui no jogo, fechou. Aleatoriamente liberando o jogo. Tá aqui. Gente, não mata ninguém, não, gente. Pelo amor de Deus. Solte o aleatório. Tem que matar as pessoas aí, gente. Não pode matar, não. Eu tô falando aqui que não pode, que aqui é um lugar abençoado, tá? Aqui é um lugar de Deus aí, entendeu? Deus uniu a alma dos dois aqui no momento. Vê se tá legível aí. Pega o fogo de artifício aqui, ô... Tá declarado! Marido e mulher pode se beijar a noiva! Pode. Vem cá! Não, beijo, tem que beijar o marido, né? Que isso? Kit, eu mataram aqui, ó. Tô querendo morrer. O que aconteceu? Quem morreu? Aê! Morreu ninguém, não! Infartou, olha, infartou. Fogo, mundo! Aí, ó. Aí, sim. Aproveita, cara. Aí, ó. Pera aí, meu Deus.